Se você está à procura de uma opção para poder se refrescar nesse calor, eu apresento a você o ventilador de teto Vente-Sol da Mistral Inverter Classe A, o que significa bastante econômico. Com material todo em plástico, de boa qualidade, ele se torna leve e com um design muito bonito e moderno. Ele também tem a sua lâmpada em LED, que é bem potente, e 6 velocidades.